São 8 horas e 6 minutos, 8 horas e 6 minutos, muito bom dia, vocês ligados na Jovem FM, a número 1 do seu rádio. A partir de agora, vocês conferem aqui, na emissora líder de audiência do Tocantins, o programa Norte Agropecuário no rádio. O Norte Agropecuário, as principais notícias do agronegócio, orientações, cotações, agenda de eventos e muita informação útil a você, homem e mulher do campo. Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. Acordo de manhã cedinho com galo cantando em pleno alvorecer. Acendo no fogão braseiro pra coar café, ver o dia nascer. Arrei o meu cavalo baio, ponho um imbornal, uma rapadura. E pra comer com charqueado também levo litro de uma pinga pura. Sob o meu comando, na sombra de uma quaresmeira, para as 11 horas, saco minha navalha, trapita meu cigarro, pico, corto fumo fino, enrolo na palha. Programa Norte Agropecuário. São 8 horas e 8 minutos, 8 e 8. Muito obrigado a vocês ligados na Jovem FM. Um bom dia especial à produtora rural, ao produtor rural e a todos os empreendedores do campo. A partir de agora, na Jovem FM, o Norte Agropecuário no rádio. Norte Agropecuário no rádio, aqui na Jovem FM, com apresentação e produção de Cristiano Machado. Reportagens Daniel Machado, diretamente de Brasília, com informações exclusivas para quem acompanha o nosso programa aqui na emissora líder de audiência do Tocantins. O Norte Agropecuário no rádio, ele tem a direção geral de Poliana Marques, direção artística de Almir Silva e direção comercial de Leonardo Vieira. O Norte Agropecuário no rádio, ele hoje trará um programa mais que especial. Nós teremos, entre outros destaques, um material especial sobre a situação dos feirantes, dos pequenos produtores, dos empreendedores rurais e microempresários, microempreendedores aqui da nossa capital tocantinense. Também falaremos sobre a crise nacional do leite e teremos outras informações sobre o plantio de grãos aqui no nosso estado. Programa, ele repleto de informações úteis às mulheres e homens do campo que acompanham a Jovem FM e o www.norteagropecuario.com.br.
O Norte Agropecuário no rádio é um oferecimento de Sicredi, gente que coopera, cresce. O Sicredi apoia o nosso programa, apoia a propagação de informações úteis às mulheres e homens do campo do Tocantins, do Mato Piba e do Brasil. Você acompanha também o Norte Agropecuário no rádio pelo aplicativo da Jovem, Jovem FM 104,7. E também nas redes sociais. Nós estamos na live da Jovem no Facebook, Jovem FM 104,7, também nos canais de divulgação do Norte Agropecuário. No Facebook, Norte Agro TO. No Instagram, Norte Agro TO. E também no Twitter. Com as principais informações do conteúdo do nosso programa deste domingo, arroba norteagroto. E também no YouTube, Norte Agropecuário Tocantins. E no nosso canal do YouTube, vocês têm os arquivos com todas as edições do programa aqui na número 1 do seu rádio. São 8h12, 8h12. Nós já vamos começar aqui o nosso programa neste domingo e com uma abertura especial. Nós gostaríamos de trazer aqui uma participação importante no nosso programa a partir de agora na Jovem FM. E eu reforço o convite, fiquem ligados, daqui a pouquinho nós teremos participações especiais. A partir de agora eu já gostaria de liberar o microfone aqui da Jovem FM. Do Norte Agropecuário no rádio, o 63, o 9 8104 8100. O 98104 8100. Você, empreendedor, pequeno produtor rural aqui de Palmas, do entorno da nossa linda capital tocantinense, você que também que atua no Tocantins, gostaria que você mandasse uma mensagem sobre a situação da sua atividade. E até mesmo fique à vontade para propagar aí seus produtos e como nós podemos colaborar com os pequenos empreendedores para que neste momento que de muita restrições em virtude aí do contágio do COVID-19, do coronavírus, infelizmente essas restrições necessárias, elas têm prejudicado e muito os pequenos e médios empreendedores, principalmente do campo e também da cidade. E a gente abre o espaço aqui para que vocês possam divulgar os seus produtos, as suas informações, enfim, um canal para que possamos, de alguma forma, ajudá-lo a propagar ainda mais a sua atividade. São 8h14. Este é o Norte Agropecuário no rádio que começa agora. Na abertura do programa, é um oferecimento do Sicredi, gente que coopera, cresce. Nós vamos falar justamente sobre a relação das instituições financeiras com os produtores rurais, principalmente. O que os produtores rurais eles esperam das instituições financeiras do nosso país? Obviamente, agilidade, eficiência, boas condições na contratação. E um dos temas, um dos pontos também que cruciais é a questão da desburocratização. Recentemente, nós estivemos num dia de campo realizado em Pedro Afonso, aqui no estado do Tocantins, e nós tivemos a satisfação de entrevistar para a TV Norte Agropecuário o Diogo Pelissário. Diogo Pelissário, ele é superintendente do Sicredi aqui no Tocantins e também em outros estados vizinhos.
E o Diogo fala exatamente sobre esta relação. O que o Sicredi oferece em relação a isso? A desburocratização, agilidade, eficiência. São o que os produtores esperam aí de uma instituição financeira no momento de fechar um contrato para que ele possa produzir. São 8h16, eu abro o programa de hoje com a participação do Superintendente Regional do Sicredi, o Diogo Pelissaro, que fala aos ouvintes aqui na Jovem FM. Produtor Pedro Afonso. O Sicredi vem evoluindo cada dia mais para ser mais ágil e maior eficiência para ganhar tempo ao produtor rural. Nós vemos, a gente vem num processo de evolução para estar desenvolvendo essa agilidade no fomento do crédito rural para o produtor rural, né? Para fomento da sua produção na área de desenvolvimento. Nós estamos investindo em tecnologia para as linhas de investimento, para serem mais ágeis nas liberações de recursos para desenvolvimento e para fomento. Eu acho que, e com isso, a gente sempre está levando como o Sicredi é um dos maiores pools, né? Ele é um dos maiores financiadores do BNDES, ele sempre está levando ao BNDES formas de atender o produtor rural mais agilidade, que é para a nossa região. É isso que a gente está aqui junto com a Coap. Ok, este o Diogo Pelissário, ele é superintendente regional do Sicredi aqui no Tocantins e também atua em outros estados, participando aqui do programa na abertura do nosso Norte Agropecuário no rádio, na Jovem FM, a número 1 do seu rádio. Às 8h17, nós vamos para um rápido intervalo comercial e em instantes nós traremos já as outras informações aqui para os ouvintes da Jovem FM do programa Norte Agropecuário no rádio. Não percam daqui a pouquinho informações sobre o plantio de grãos no estado do Tocantins. Teremos também mais uma participação importante em relação à crise nacional do leite, à produção de leite, tecnologias, enfim. Nós teremos a participação do ex-secretário da Agricultura do estado de São aqui do Tocantins, o Júnior Marzola. Ele que é produtor rural, ele é especializado em leite, conhece a produção de leite em várias partes do Brasil. Ele vai falar sobre a crise do leite, também falar sobre técnicas e tecnologias aí para que o produtor possa ter um melhor resultado no seu trabalho na produção de leite. Este é o Norte Agropecuário no rádio, às 8 horas e 18 minutos. Nós vamos portanto, a este rápido intervalo comercial. Em instantes, nós voltaremos com mais informações aqui na Jovem FM. Você está ouvindo o programa Norte Agropecuário. Alexa, ativar promoção. Olá, para isso você precisa baixar nosso aplicativo. Ouviu aí? Você também pode ter uma Alexa Echo Dot 4. Presentão, hein? Essa promoção é exclusiva do nosso app. Baixa aí no seu celular e envie um recado no aplicativo dizendo: Alexa, ativar promoção. Sorteio dia 20 de abril. Alexa, ouvir Jovem FM no aplicativo. Jovem FM, 20 anos é número 1. Jovem FM! Invadindo os seus ouvidos. Todos os domingos, às 7 da manhã, Cristiano e Daniel Machado deixam você por dentro de tudo o que acontece no agronegócio. Norte Agropecuário, aqui na Jovem. Oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. Quem pode se associar ao Sicredi? Mecânico, mágico, jardineiro, pintor, dentista e um produtor rural. Astronauta, atleta, cozinheiro e o carinha do bem especial. O Sicredi é pra mim. Financeiras completas para você. Abra uma conta e um futuro. Venha para o Sicredi. Gente que coopera, cresce. Jovem FM. Faça seu teste da Covid-19 no conforto do seu veículo no laboratório Lab Exato. É isso mesmo. Você faz o teste da Covid-19 no conforto do seu veículo e recebe o resultado em até uma hora. O Lab Exato está atendendo de forma rápida e segura no drive-thru do supermercado Extra e na sua matriz, que fica na 104 Norte, próximo ao Hospital Dona Regina. Tudo com privacidade, segurança e a credibilidade. Os testes são validados e aprovados pela Anvisa. Cuide da sua saúde e de quem convive com você. Previna-se. Lab Exato. 3225-2909 e o WhatsApp 98472-8227. Agora, na Jovem FM, saúde no ar.
O câncer pode ser uma doença imprevisível. Ele não escolhe idade, hora, nem lugar para aparecer. Muitas pessoas acreditam que não há nada que se possa fazer para combater esse mal. No entanto, quando mantemos hábitos mais saudáveis e uma vida de qualidade, podemos diminuir a chance de sermos atingidos de forma mais intensa pela doença. Praticar exercícios, beber muita água, ter uma boa alimentação e realizar exames de rotina regularmente, além de manter o nosso corpo sadio, viabiliza um diagnóstico precoce. Quanto mais cedo um câncer for encontrado, maior a chance de recuperação. Faça o melhor pela sua saúde e invista naquilo que te faz bem. Na Jovem FM, saúde no ar. Oncologia do Tocantins tem nome. Hospital Dr. Jorge Saad, Oncologia e Especialidades. Desde 2004, oferece o melhor cuidado para a sua saúde em qualquer fase da vida. Pioneirismo, humanização, estrutura completa, junto com uma equipe multidisciplinar, traz o melhor para o seu tratamento oncológico em consultas e exames. Quimioterapia, radioterapia, mastologia e muitas outras especialidades. Hospital Dr. Jorge Saad. Respeito e confiança dedicados a você. Em Palmas e Gurupi. Você está ouvindo o programa Norte Agropecuário. Oito horas e vinte e dois minutos. Este é o Norte Agropecuário no rádio. Oferecimento de Sicredi. Gente que coopera, cresce. Nós vamos agora ouvir a primeira participação do Daniel Machado, diretamente de Brasília, e ele traz uma informação muito importante sobre representatividade no campo. Eleitos para formar a direção da ProSoja Brasil, Dari Fronza e Maurício Buffon destacam a importância da sua participação nesta entidade nacional. Eles relembram lutas para consolidar a ProSoja no Tocantins, e também falam de demandas aqui para o nosso estado em defesa dos produtores rurais. 8h23, informação de Daniel Machado, diretamente de Brasília. Dois representantes do Tocantins foram escolhidos para fazer parte da nova diretoria da AproSoja Nacional, a Associação de Produtores de Soja e Milho do Brasil. O atual presidente da ProSoja Tocantins, Dari Fronza, será um dos vice-presidentes nacionais da entidade. Já o ex-presidente Maurício Buffon será o primeiro diretor administrativo da ProSoja Nacional. A posse acontece no fim do mês de abril. Para Dari Fronza, a escolha coroa um reconhecimento da ProSoja Tocantins. Ele fez um histórico de toda a luta dos produtores do estado. Assim, aqui no Tocantins, o Maurício Buffon vai ser o primeiro administrativo dessa chapa que foi eleita. Eu vou ser um dos 14 vices presidentes e o Zezé Cismeiro do Paraná vai ser o vice-presidente imediato. Então, estamos aí, a gente sabe da luta. Desde que fundamos a ProSoja Tocantins aqui no estado, desde o primeiro presidente, na pessoa do Rubem, depois o próprio Maurício Buffon, e agora eu estou à frente da presidência e estamos sempre aí defendendo, escutando as bases, tanto na parte política, social, ambiental, enfim, todos esses problemas que dá da porteira para fora. A professora Tocantins está aí para defender os direitos dos trabalhadores e para ajudar esse país maravilhoso a crescer cada vez mais, principalmente a nossa agropecuária, que é um destaque. Todos sabem o tanto que gera de riqueza, né? As nossas produções Brasil afora. E aqui no Tocantins não é diferente. Que roda dentro do estado, a gente sabe que é agropecuária que movimenta. Então, a gente fica muito feliz. O Maurício é um grande companheiro. Aprendemos muita coisa junto na gestão passada e agora, novamente, estamos juntos aí pela ProSoja Brasil. Já Maurício Buffon destaca que a participação na nova diretoria é muito importante. Ele também falou de gargalos que precisam ser resolvidos. É muito importante essa participação aí na nova diretoria da ProSoja Brasil, né? Aqui do Tocantins, fazendo parte aí dessa diretoria, onde o presidente Galvão encabeça a chapa.
e nós dentro do time aí para tentar fazer soma em defesa do produtor. Sem dúvida, os grandes problemas nossos hoje na agricultura é questão tributária e questão ligada ao meio ambiente e trabalhista, né? O setor ele passa por um momento até hoje de preços de commodities boas, né? Um preço atrativo, mas nós existimos um passado aí para trás onde que tem muitas coisas para ser resolvida. E os desafios são enormes. Essa questão do fundo rural até hoje não foi resolvido na área tributária. Então, fazer parte desse novo time da ProSoja Brasil, que começa agora, sem dúvida está mais próximo aonde os problemas acontecem e são resolvidos. Então, vamos trabalhar junto aí com a nova diretoria, né? Já agradecendo o presidente Bartolomeu pelo excelente trabalho que fez na gestão passada. E agora se começa aí um novo ciclo aí com o presidente Galvão e nós encabeçando, e nós aí ajudando ele nessa chapa para poder sempre defender o produtor a nível de Brasil e sem dúvida também aqui do Tocantins, onde que temos muito desafio pela frente aí para poder superar e conduzir e continuar produzindo cada vez mais alimentos aí, né? Então, muita satisfação participar dessa nova chapa. Um abraço, tudo de bom aí, Daniel. O produtor rural Antônio Galvão, da AproSoja do Mato Grosso, maior potência de grãos do Brasil, será o próximo presidente da AproSoja Brasil. Em todo o país, a AproSoja reúne cerca de 240 mil produtores rurais. De Brasília para o Norte Agropecuário, Daniel Machado. 8 horas 27 minutos, 8h27, informação importante. O Dari Fronza, presidente atual da ProSoja Tocantins, e o ex-presidente da ProSoja Tocantins, o Maurício Buffon, eles agora com uma representatividade ainda maior, representando o Tocantins, o Mato Piba, na ProSoja Brasil. É uma entidade que tem a sua influência, ela que tem a sua atuação aí voltada para a defesa dos produtores rurais. E eu gostaria de fazer aqui um elogio ao Ruben Ritter, ao Dari, ao Buffon, enfim, a todos aqueles membros da entidade que, além de produzir, eles se uniram em defesa e na luta pela melhoria das condições de trabalho desses produtores que geram emprego e renda aqui no estado do Tocantins. Eles plantam, só para ter uma ideia, dois dos principais ativos agrícolas aqui do nosso estado, que rendem milhões e milhões de reais de exportações aí todos os anos. Eles plantam milho e soja, além de outras atividades que eles têm também no campo, na pecuária, que é outro que está entre os três principais produtos do campo do estado do Tocantins. Sucesso nesta empreitada e o Norte Agropecuário segue acompanhando todas as informações, as ações, iniciativas desta entidade que desenvolve um trabalho muito importante aqui em benefício dos produtores rurais. São 8h29. 8 horas e 29 minutos. Este é o Norte Agropecuário no rádio, aqui na Jovem FM. Nós teremos agora um rápido intervalo comercial e, na sequência, eu gostaria de chamar a atenção porque nós teremos um material especial sobre feirantes, pequenos produtores rurais, microempresários. O telefone nosso aqui já recebendo aqui várias mensagens, o 63981048100. Você que é pequeno empreendedor, você que é microempresário, está com dificuldades aí em meio a essa pandemia, muitas restrições para evitar a disseminação do vírus da Covid-19, muitas restrições aí, trabalhos aí que foram interrompidos, mas mesmo assim todos estão na luta para que possam vender seus produtos, enfim, trabalhar e sustentar as suas famílias. O Norte Agropecuário no rádio vai abrir o microfone daqui a pouquinho para vocês participarem, falarem sobre a sua atividade, como está, e também expor os seus produtos aqui
para que os ouvintes possam colaborar. Vamos comprar dos pequenos empresários, dos produtores rurais, enfim, vamos valorizar principalmente esses pequenos, que são os que sofrem muito mais, sofrem na pele essa situação toda que estamos vivendo. 8h30, nós vamos a um rápido intervalo comercial, em instantes nós voltaremos com mais informações aqui na Jovem FM. Programa Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. Para reviver o melhor do passado. Sábado e domingo, 6 da tarde. Retro. Eu quero um mundo mais justo e com oportunidades para todos. Eu quero fazer parte do crescimento da minha região. Eu quero convidar você, associado Sicredi, para ser protagonista dessa mudança. Assembleia Sicredi, um futuro mais próspero está em nossas mãos. Participe, vote e faça diferença na sua comunidade. Acesse www.sicrediuniãomsto.coop.br e saiba mais. Sicredi, gente que coopera, cresce. As medidas de restrição adotadas pela Prefeitura estão surtindo efeito e reduzindo a circulação do vírus em Palmas. Nas últimas 2 semanas, a redução de casos já chegou a 28%. Continue acreditando no distanciamento social e apoiando as medidas de restrição. Estamos aumentando os leitos para atendimento de Covid e já estamos vacinando as pessoas na faixa dos 70 anos. Vamos fazer de Palmas uma cidade bem protegida. Prefeitura de Palmas. Rádio? É Jovem FM. Sua coluna merece o melhor cuidado. Doutor Hérnia está aqui. Tratamentos modernos, sem cirurgia. Doutor Hérnia, seu lugar é aqui. Uma vida sem dor e com alegria. Doutor Hérnia, seu lugar. Hérnia, prevenção e tratamento de hérnia de disco sem cirurgia. Telefone 991-16-5335. Viva melhor com a farmácia artesanal. Sua farmácia de manipulação. Enquanto seu tempo fica curto e a saúde mais longe, a farmácia artesanal está sempre perto de você. Na quadra 104 Sul, rua atrás da JK. Manipulamos todos os tipos de medicamentos. Traga sua receita ou peça o seu manipulado de onde estiver. 3215-3772. WhatsApp 98405-5465. Farmácia Artesanal. Há 38 anos, sua farmácia de manipulação. 8 horas e 33 minutos, 8h33. Este é o Norte Agropecuário no Rádio, aqui na Jovem FM. Oferecimento de Sicredi. Gente que coopera, cresce. Você está ouvindo o programa Norte Agropecuário. Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. E no Norte Agropecuário, no rádio, nós vamos manter um contato agora com o senhor Massino Pereira Lima. Ele é presidente da Federação das Associações e Entidades Rurais do Tocantins. Nosso tema agora é agricultura familiar. Senhor Massino, senhor mais conhecido como Pereira Lima, muito bom dia e muito obrigado pela sua atenção aqui no Norte Agropecuário no rádio, senhor Massino. Bom dia, Cristiano, bom dia, ouvinte da Norte Agropecuária no rádio. Senhor Massino, eu gostaria de conversar com o senhor a respeito aí da situação. Já um ano de pandemia, oficializada pela Organização Mundial da Saúde. Eu gostaria que o senhor desse um panorama de como está a situação do pequeno agricultor, do agricultor familiar aqui no Tocantins, e que produz e, obviamente, vende os seus produtos aí de maneira mais, vamos dizer assim, com não tanta estrutura que os médios e grandes produtores. Como está a situação? Então, com muita dificuldade, porque, na verdade, os nossos pequenos agricultores sempre usaram as feiras para comercializar os seus produtos. Com as feiras fechadas, com a necessidade de fechar as feiras, eles têm muita dificuldade em comercializar os seus produtos. E muitos deles perdem na roça, muitos deles. Mas, mesmo com a dificuldade, é a gente que produz. São gente que está todo dia, tanto de madrugada e cuidando
da lavoura, cuidando dos bichos, e é um pessoal que labuta e produz. Qualquer propriedade que você for, Cristiano, lá tem um trabalhador, uma pessoa grudada na enxada, ou no trator, ou na foice, mas a produção existe. Ok. E desde o início da pandemia, especificamente aí sobre na parte dos feirantes, né? Desde o início da pandemia, o que vocês receberam de ajuda, de incentivo, algum tipo de contribuição do poder público? Houve algum incentivo? Houve alguma colaboração? E se houve, por favor, fique à vontade aqui para detalhar no programa Norte Agropecuário no rádio, na Jovem FM. Então, eu considero importante falar sobre as feiras. A feira é a maior empresa pública privada da cidade. Nós temos aproximadamente 1.200 feirantes na cidade, que produzem um bolo financeiro na ordem de 5 milhões mensal e uma participação per capita da clientela em torno de R$40. Olha, isso é um grande empreendimento, talvez o maior da cidade. Porém, fechou-se as feiras, fechou a oportunidade de negócios e não foi estudado, não foi feito um plano de recompensação. Apenas que a gente tem conhecimento, a Conab criou um plano de retribuir aos agricultores aquilo que perderam. Mas isso estatisticamente não é a realidade. Perderam na roça. Então, na verdade, se olhar no contexto geral, os nossos agricultores foram desassistidos, desamparados pelo poder público, que teria, com certeza, a obrigação de nos dar a guarida para que a gente não tivesse prejuízos. Isso não veio dos poderes públicos, nem municipal, nem estadual e nem federal. E o que vocês fizeram aí para superar essas dificuldades das restrições, dos fechamentos, para poder continuar trabalhando? Vendendo, né? Porque o trabalho continua, a produção sempre vai estar a todo vapor aí nas propriedades. É verdade. A venda é o maior gargalo do produtor. Então, nós vimos surgir duas frentes de negócio. Uma, e principalmente os feirantes, aqueles que são comerciantes mais ativos, passaram a usar a experiência de deliveries, quer dizer, venda com entrega nas propriedades. E a federação criou uma frente chamada Central de Negócios da Agricultura Familiar. O que essa central fez? Que deu oportunidade para que o agricultor se interagisse com os pequenos comerciantes da cidade para que eles pudessem entregar diretamente seus produtos nos pequenos comércios. Por exemplo, os produtores de proteína suína, peixes, frango e carne bovina, procuraram negociar via central de negócios com os açougues, os restaurantes, os hotéis e as lanchonetes. Os produtores de frutas procuraram se interagirem com sorveterias e lanches, frutarias, quiosques e pequenos mercados. Na verdade, essas são alternativas que surgiram e que deu algum resultado, está dando algum resultado. Então, nem tudo que se produz está sendo perdido, usando essas duas tecnologias de comércio. Excelente iniciativa, não, senhor Marcinho, senhor Pereira. Ainda mais sobre a Central de Negócios da Agricultura Familiar. Gostaria que o senhor detalhasse um pouco mais como ela funciona e como o agricultor, o produtor, o feirante que está nos ouvindo, que ainda não foi inserido nesta iniciativa, como ele pode participar? Então, a Central ela é um projeto
online. Então, foi criada a central, foi criado um grupo de agricultores e também cadastrado nesse sistema alguns feirantes e alguns comerciantes. De tal forma que, via online, eles se interagem, fazem negócios e executam as suas vendas, suas compras, por esse mecanismo. Já nós tínhamos, Cristiano, a ideia de fazer com que esse projeto central de negócios evoluísse para uma pedra. De tal forma que os agricultores trariam seus produtos pela manhã, todos fresquinhos, oriundos da roça, e colocariam em um determinado local público onde as pessoas pudessem, tipo uma feira, só que uma pedra, sem objetivos maiores, como é só a feira. E nós tínhamos a intenção de fazer dali uma ideia de logística, para que os comerciantes que adquirissem os produtos dessa pedra fossem atendidos pela logística criada por esse programa. Porém, isso não aconteceu ainda, mas está por acontecer e é uma grande solução, principalmente para os mais pequenos, aqueles que não têm condição de transportar sua mercadoria até a loja do seu cliente. Okay. Isso, você vê que essa é uma grande ideia, ainda está em construção e dentro de breve nós teremos ela em prática. Que boa iniciativa, viu? Parabéns ao senhor e a todos aqueles que estão envolvidos aí nesta iniciativa para, é lamentável como o país num todo trata o produtor rural, não, senhor Pereira? Infelizmente, mas sem nenhum apoio, como o senhor disse aí, de qualquer ente federativo, um apoio real, um apoio concreto, um apoio de fato, vocês mesmos, apesar de todas as dificuldades, todas os obstáculos, vocês conseguem superá-los, minimizá-los e continuar produzindo e trabalhando. Eu quero parabenizar o senhor, a todos aqueles que atuam na central, a todos os produtores em nome do senhor aí, da diretoria da federação, das associações, dos feirantes, enfim, e fazer realmente um agradecimento pelo fato de vocês não terem parado de trabalhar em benefício de todos nós aqui da cidade. Viu, seu Pereira? Vocês estão de parabéns, viu? Obrigado, Cristiano, e essa é toda a verdade. O homem do campo não para, não pode parar. Ele não tem ambiente para ficar em casa. Ele está sempre produzindo. Agora, como eu disse, a comercialização é um grande gargalo, porque ele envolve logística, envolve transferência de capitais, e essa dificuldade a gente vai superando com tecnologias. Exato. Hoje, a tecnologia que tem sido a salvação dos pequenos agricultores, como também dos próprios comerciantes que usam para beneficiar os seus estabelecimentos. Okay. Senhor Pereira, pois não, o senhor tem algo a complementar, por favor, me perdoe que eu interrompi novamente, por favor, pode continuar. Não, de certa forma, essa iniciativa da sua emissora, da sua rádio, de estar em contato conosco e até com outras instituições que defendem os agricultores, ela é louvável e também merecedora de parabéns. Nós os parabenizamos e estamos aqui à disposição. Não, a defender a classe sofrida, mas que está na luta. Não parou e não para. Exato. É o mínimo, viu, seu Pereira, que a gente pode fazer aqui no Norte Agropecuário, no rádio, na Jovem FM, em todas as nossas plataformas aí de mídias sociais. Eu quero novamente parabenizá-los, agradecê-los e deixar o microfone aqui da Jovem FM, o 104,7 FM, aberto
não só aqui no nosso programa, mas com certeza em toda a programação da emissora, o que vocês precisarem, no que a gente puder colaborar, o mínimo que a gente puder colaborar, a gente está à disposição do senhor aí, viu? Muito obrigado, um bom trabalho e vamos esperar que algo mude e que realmente vocês tenham um apoio concreto, não só em projetos, em anúncios, em pirotecnia, que vocês tenham realmente um mínimo de apoio para que possam continuar trabalhando ainda mais e melhor aí na produção no campo. Viu? Muito obrigado e, para encerrar, gostaria que o senhor ficasse à vontade aí para fazer até mesmo algum apelo, alguma outra consideração que o senhor queira no encerramento desta nossa entrevista aqui no Norte Agropecuário no rádio. Então, como já disse, é muito oportuno essa entrevista, esse momento que você me oferece. E nós queremos, em nome dos produtores rurais do estado de Tocantins, agradecer a emissora e dizer que nós estamos aqui na luta. Nós não paramos e não vamos parar, porque temos consciência de que não podemos parar, porque se parar a produção de alimentos, aí eu acredito que nós vamos estar perto do apocalipse. Então, eu agradeço e estou aqui à disposição. Okay. Claro que muitos assuntos atingem essa nossa categoria e nós vamos falar em outras oportunidades que nos for dada. Muito bom dia. Sr. Pereira Lima, presidente da Federação das Associações e Entidades Rurais do Tocantins. Bom trabalho para o senhor aí, um ótimo final de semana, uma ótima semana e continue trabalhando aí para o bem de todos nós. Viu, Sr. Pereira? Norte Agropecuário, produtor no rumo certo. Horas e 47 minutos, 8h47. Obrigado mais uma vez aí ao senhor Pereira Lima, presidente da Federação das Associações e Entidades Rurais do Tocantins, falando conosco. Como anunciamos aqui na abertura do programa, estamos recebendo aqui muitas mensagens mesmo, aqui de produtores, pequenos produtores, microempresários, que a partir de agora eles vão falar um pouco aí sobre a situação, também sobre os seus produtos, enfim. É uma forma que nós aqui do Norte Agropecuário no rádio minimamente podemos contribuir, é abrir o microfone a partir de agora, 8 horas e 48 minutos. Norte Agropecuário no rádio abre o microfone para vocês, pequenos produtores rurais, empreendedores, feirantes, microempresários que possam falar um pouco da sua situação e também oferecer aqui os seus produtos para que possam propagar ainda mais aí a sua atividade. 8h48, Norte Agropecuário no rádio tem um apoio, oferecimento de Sicredi, gente que coopera, cresce. E é desta forma que nós, aqui no Norte Agropecuário no rádio, na Jovem FM, temos a intenção de cooperar, de colaborar com todos os feirantes, os pequenos produtores a partir de agora. Nós vamos liberar o microfone então. 8h49, eu gostaria que vocês, por favor, falassem o nome, a atividade e também aí o seu canal de comunicação que estão usando para a venda dos seus produtos. Vamos à primeira participação, então, às 8 horas e 49 minutos aqui na Jovem FM. Olá, meu nome é Cássio, sou das Plaquinhas Chamego Meu e moro na 106 Sul. Nós trabalhamos com plaquinhas decorativas, para decorar sua casa, decorar seu trabalho, ou para você dar de presente para alguém especial. A gente faz em vários tamanhos, de vários temas. Nosso telefone é 639-8101-7184. Decore sua casa com amor. Muito obrigado. Mais uma participação aqui. Nós estamos com os microfones abertos para os pequenos empreendedores, os feirantes, para que possam dar a sua mensagem aqui, como localizar nas redes sociais aí para a aquisição dos seus produtos. 8h49, vamos a mais uma participação. Olá, me chamo Eliane, Anne Tapiocas e Crepes, trabalho com vários sabores de crepes e tapiocas, atendemos pelo aplicativo Tô no Lucro,
e fazemos entrega própria. Meu telefone é 98409-3581. Muito obrigado, Anne. Sucesso para você aí. Temos mais uma participação aqui na Jovem FM, 8 horas e 50 minutos. Vamos ouvir. Oi, aqui é a Elisa, como sou carinhosamente conhecida, com experiência em conflitos familiares e habilidade em diálogos difíceis de forma simples e leve. Tenho paixão em resolver conflitos no âmbito familiar. Deixa eu te perguntar uma coisa, qual o seu atual conflito familiar? Eu posso te ajudar. Para a gente dar uma entrevista comigo, deixa um recado no WhatsApp ou no meu e-mail dizendo qual o seu melhor momento para conversarmos entre manhã, tarde ou noite. Juntos, vamos recuperar o respeito, a admiração, a gratidão dos seus filhos, dos seus pais, da sua família. Encontre o caminho da união sem precisar mudar de religião, de casa ou da sua vida. Eu me comprometo a entregar a entrevista sem compromisso e gratuitamente. Muito obrigada. Aqui quem vos fala é Elisane Ramalho, responsável pelo programa Família e Pertencimento. O meu zap é 984505563. O e-mail é familiaepertencimento@gmail.com. Gratidão. A gratidão é nossa. Realmente é um trabalho também muito importante nesse momento. 8h51, o Norte Agropecuário no rádio abre microfones para vocês, microempreendedores, produtores rurais, feirantes. Participem com seu nome, a sua atividade, qual canal de vendas vocês estão usando aí para escoamento dos seus produtos. Vamos a mais uma participação aqui pelo 98104-8100. Bom dia, meu nome é Tainara, eu moro na região da 1005 Sul, eu tenho um sebo, o nome dele é Sebo da Vovó, então eu vendo livros usados e seminovos, tá? O meu telefone para contato é 981296447, o meu Instagram é Sebo da Vovó, e é isso. Muito obrigado, Tainara, muito obrigado mesmo por sua mensagem aqui no Norte Agropecuário no rádio. Vamos a mais uma participação. Olá, pessoal. Aqui é Naí, proprietária do Café na Mesa, residente na 503 Norte, Alameda 5, Q3, Lote 5. Café na Mesa tem variedades para vocês, consumidores. Trabalhamos com café moído na hora e café em grãos, a preferência do cliente. Trabalhamos com a torra 1, que é uma torra mais clara, para pessoas que gostam de um café mais suave, né, para tomar sem açúcar, e também para café expresso. Temos a torra média, classificada como torra 2, que é um café também muito gostoso, saboroso, que é um cafezinho tradicional, classificado como tipo 1. Temos o café também torra 3, que é uma torra mais escura, para pessoas que gostam de um café mais forte, né? Temos essas opções de cafés. Nosso telefone para contato é 98411-0693. Aguardamos vocês. Estamos recebendo também aqui algumas mensagens de texto. Eu gostaria de mandar um grande abraço ao Valdemir Silva Albuquerque. Ele diz aqui, Cristiano, trabalho na feira da 304 Sul, na Vila União. Os produtos de primeira qualidade, mas por causa da pandemia, estamos passando bastante dificuldade. E a loja de modas está fechada, mas estou sempre entregando nos mercados frutas. Aqui, ó, melancia, melão, abacaxi, goiaba. Ele diz que não pode abrir a loja de roupas, mas está entregando aí um frete. Eu gostaria de citar aqui o telefone do Valdemir Silva Albuquerque, é o 63-9980-0238. Obrigado pela audiência, viu, Valdemir, e sucesso aí, tomara que você consiga trabalhar ainda mais. Às 8h54, também mandando um alô especial, esse é um alô muito especial, a toda a família do senhor Elion. Ele é do Rei da Café da Feira,
Ele está internado, infelizmente, com Covid, mas a Amanda e o Leonardo é o filho do seu William, a gente torce aí pela recuperação dele, do Café da Feira. O telefone é o 63-9976-8753. Um grande abraço aí, viu, Amanda? Estamos orando aí para que o seu Elion volte logo para casa. Também eu gostaria de mandar um alô muito especial ao pessoal do Delícias do Pará, aqueles, os amantes da culinária paraense. Vatapá, tacacá e açaí. A retirada é na 605 Norte, QI 8, Alameda 7 e Lote 10. Telefone é o 98111-2317. 98111-2317. Nós temos aqui mais participações aqui por áudio. Norte Agropecuário no rádio abre o microfone para vocês, empreendedores, microempresários e feirantes, para falar como está a situação e para expor aqui os seus produtos em meio a essa pandemia com muitas restrições, mas o trabalho de vocês não parou e vocês precisam, obviamente, vender os seus produtos. E a mínima colaboração que nós aqui da Jovem FM fazemos neste domingo aqui no Norte Agropecuário no rádio. Vamos a mais uma participação, 8h56. Olá, meu nome é Paulo, sou da Pamonharia PLC, moro na Aranha 3, meu telefone é 63-99257-0877. Era deliciosa pamonha. Obrigado, Paulo. Muito obrigado mesmo por sua participação aqui na Jovem FM. Vamos a outra participação? Eu sou o Lucas Renan, aqui da Solange Pescado, diretamente da feira da 304 Sul, trazendo para você bastante variedade e qualidade nos peixes, onde vamos estar trabalhando com a caranha, o pintado, o tucunaré e o pirosca e outras variedades. E atendemos também o delivery. Contato 992-698270. Faça já o seu pedido ou venha aqui conferir na Solange Pescado. Valeu, Lucas. Muito obrigado, Lucas. Olá, meu nome é Mariusa Colidoro. Eu sou microempreendedora e também vendo na Feira do Bosque, na Feira da 304 Sul. No momento, pela pandemia, né, estamos atendendo só via WhatsApp e Instagram. Eu tenho a Fofura, que no Instagram está como @fofuramodabebeincasa. Tem tapetes em tear, jogos de cozinha em tear, mantas para sofá, redes de dormir de tear, puxa-saco, pano de prato, uma infinidade de produtos. Tudo no tear eu tenho tapetes em vários tamanhos e vários preços, vários tipos de jogos, tudo no tear. E nós aceitamos cartão de crédito, dividimos em até 4 vezes, e o meu telefone para contato é o 639-8421-3845. Obrigada. Nós que temos que agradecer, e agradecer muito a vocês que estão aí na luta para trabalhar e oferecer aí produtos a todos nós aqui da cidade. Faltando 2 minutos para as 8, eu vou a mais uma participação aqui, são muitas, mas nós vamos a mais uma participação aqui na Jovem FM, estamos com microfones abertos para que os pequenos empreendedores, microempresários, produtores, feirantes, possam falar aí sobre os seus produtos e como estão vendendo aí a sua produção. Às 8h58, vamos a mais uma participação. Olá, bom dia, pessoal, tudo bom? Cristiano, obrigada por essa oportunidade, meu querido. Muito bom saber que tem gente apoiando nós. Eu sou a Giselma, eu trabalho com buffet, mas tive que me reinventar, e nós estamos trabalhando com massas caseiras, sorrentino, ravioli, espaguetes também, temos talharim, rodelles de vários sabores. Meu telefone é 8413-6830. Precisando, gente, me chama no WhatsApp e eu atendo na hora. Gratidão, viu?
Hoje, Zelma, muito obrigado, a gratidão é toda nossa, viu? Eu gostaria de pedir aos ouvintes, todos os áudios, eles estão chegando, as mensagens de texto também, tudo estará no www.norteagropecuario.com.br. Na verdade, eu gostaria de agradecer também ao Marcão Pódio, do apresentador da Opinião e Debate, aqui, segunda a sexta, na Jovem FM, ele que durante a semana anunciou aí a nossa intenção de desenvolver este programa, em apresentar aí as mensagens dos pequenos produtores. E o Marcão também, como sempre, fez duas chamadas aí importantes que resultaram em ainda mais mensagens. Nós estamos recebendo muitas mensagens mesmo. Já temos no www.norteagropecuario.com.br uma lista. Eu quero agradecer aí ao time da Secretaria da Comunicação da Prefeitura de Palmas, que nos disponibilizou esta lista. Ela está no www.norteagropecuario.com.br, contatos, produtos, enfim, você clica e poderá fazer aí o seu pedido e ajudar os nossos pequenos empresários e microempreendedores. E também agradecer a uma pessoa humana maravilhosa, Deus coloca algumas pessoas em nosso caminho, e é um dos grandes incentivadores, um dos grandes colaboradores aqui do Norte Agropecuário, não só no rádio, mas também no portal de notícias. Ele que conhece a realidade, ele é um advogado de formação, atua na Conab, na Companhia Nacional de Abastecimento, aqui no Tocantins, e é uma pessoa humana maravilhosa, que divulga em seus perfis, em todas as suas redes sociais, produtos, divulga aí trabalhos aí de agricultores familiares, de produtores, empresários, enfim, uma figura humana maravilhosa que eu tenho a grata satisfação e o privilégio de chamar de amigo, que é o Dr. Marco Túlio Nascimento. Ele também participa conosco aqui e foi um dos incentivadores aí desta iniciativa do Norte Agropecuário de também abrir os microfones aí para que os produtores pudessem participar desta iniciativa. E o senhor, Dr. Marco Túlio, o senhor é um dos responsáveis por esse trabalho também, porque o senhor conhece, estamos sempre em contato e discutindo aí maneiras que o Norte Agropecuário possa ajudar ainda mais aí os produtores, já que o senhor é um ser humano, repito, maravilhoso, que colabora, uma pessoa solidária e fantástica, que temos o privilégio de contar com a sua participação agora aqui na Jovem FM, no programa Norte Agropecuário no rádio. Bom dia, Cristiano Machado, Daniel Machado, amigos do Norte Agropecuário no rádio, aqui na Jovem FM. Eu gostaria de dizer para vocês que esse momento é um momento muito crítico, que os médios produtores, os grandes produtores estão passando por um período de muitas dificuldades, né? O produtor agropecuário, ele sempre teve muitas dificuldades, que todos nós sabemos, mas principalmente agora nesse contexto da pandemia, isso tem se avolumado bastante. Imagine você para o pequeno produtor rural, para o produtor da agricultura familiar, né? E eu imagino que nós, enquanto sociedade civil organizada, nós temos que fazer o nosso papel, independente do papel que a gente sempre cobra do Estado. Por quê? Para aqueles que não sabem, a agricultura familiar, ela responde por um percentual muito considerável dos alimentos que vêm até a nossa mesa. E nesse contexto de pandemia, essas pessoas estão inteiramente desassistidas e precisando da nossa ajuda. Existem alguns mecanismos que a sociedade tem se organizado no sentido de tentar ajudar essas pessoas. O que eu peço a todos é que deem preferência de comprar dessas pessoas. Eu sei que circula aí nas redes sociais vários telefones, para você comprar diretamente do produtor, dê essa preferência. Nós, enquanto sociedade, nós temos que nos humanizar e termos empatia, que nesse momento muito, muito complicado, eles estão precisando da nossa ajuda. Gostaria de agradecer a todos os amigos que estão sensibilizados com essa dificuldade do pequeno produtor, né, da agricultura familiar, principalmente o pessoal do Norte Agropecuário, que tem disponibilizado a voz para que eles possam tratar aqui das suas angústias, de seus problemas. E nós, nas nossas pequenas ações, se nós somarmos nossas forças, nós podemos fazer muito por essas pessoas e por nós mesmos. Vamos ter em mente que são
alimentos de qualidade, cultivados com muito carinho, né? Então, fomos colocar alimentos de qualidade na nossa mesa e ajudar o pequeno agricultor, a agricultura familiar. É isso, né, Daniel? É uma participação importante. Obrigado ao Dr. Marco Túlio Nascimento. Eu chamo também a participação aqui do Daniel Machado para falar sobre esta iniciativa aqui do Norte Agropecuário no rádio. O Daniel Machado, que volta diretamente de Brasília, participando aqui do programa. Olá, Cristiano. Olá, ouvintes do Norte Agropecuário no rádio. Concordo totalmente contigo e com nosso amigo Marco Túlio Nascimento. O momento é de ajudar os pequenos produtores rurais do estado, os pequenos produtores de Palmas e região. Nós, aqui no Norte Agropecuário do Rádio, já fizemos o pedido de apoio aos pequenos comerciantes. Agora, também reiteramos o pedido para os agricultores de pequeno porte. A situação dos pequenos produtores rurais é muito complicada. Eles sobrevivem diretamente da venda ao consumidor. E sem as feiras, ou com restrições pesadas nas feiras, isso é duramente prejudicado. Peço a todos que apoiem esses agricultores, esses pequenos produtores. Eles precisam de nós e o momento é de ajudar quem precisa. Estamos falando de milhares de famílias no estado que estão passando por dificuldades. Sempre lembrando, esses pequenos produtores são aqueles que ajudam a gente até a comida de cada dia, até o nosso prato de comida cheio, até os legumes que nós precisamos e muitas vezes até aquela carne que a gente também necessita. Infelizmente, o novo coronavírus trouxe a tragédia da morte para quase 1.900 pessoas no Tocantins. É muito ente querido perdido, é muita gente que se foi. E para mais de 310 mil pessoas no Brasil, uma tragédia sem volta. Ao mesmo tempo, a doença traz duros reveses para um contingente enorme de pessoas. E os pequenos produtores rurais, sem as feiras, estão entre eles. Apoiem todas as iniciativas desses produtores. Compre dos pequenos. Entre nos aplicativos que podem comprar dos pequenos e façam isso. Quando não tiver aplicativo, não tiver tecnologia, dê um jeito de comprar de um pequeno produtor. Se você conhece um pequeno produtor, vá à chácara dele, faça a compra direta. Isso vai ajudar muito. Um grande abraço a todos. Esse era o meu recado para o momento. Você está ouvindo o programa Norte Agropecuário. 9:04, 9:04, este é o Norte Agropecuário no rádio aqui na Jovem FM, agradecendo aí ao Daniel, muito obrigado pela sua participação, Daniel, ao Dr. Marco Túlio Nascimento e a todos aqueles que participaram aqui, os empreendedores rurais, ao Dr. Pereira, ao Sr. Pereira Lima também pela entrevista e, repito, o Norte Agropecuário cumpre aí um papel de tentar minimamente colaborar com os produtores rurais, aí abrindo os microfones para que possam expor seus produtos aqui numa verdadeira feira nas ondas do rádio aqui da Jovem FM. É uma satisfação nossa poder ajudar e reforçar esse pedido aí feito pelo Daniel para que privilegiem os pequenos, aqueles da sua quadra, do seu bairro, da sua cidade. Realmente, a situação para eles é muito mais complicada. Todo o conteúdo desses áudios, dessas mensagens, estão no www.norteagropecuario.com.br. São 9:04 aqui na Jovem FM. Vou pedir licença aqui ao diretor artístico Almir Silva para estender um pouquinho mais o programa, pois houve aí essa mudança aí do nosso roteiro aqui, de toda a programação do Norte Agropecuário no rádio deste domingo. Daniel Machado também tem mais uma matéria aqui que nós vamos apresentar durante a semana no nosso portal, mas uma outra situação também que é muito complicada é a dos produtores de leite. Há uma crise nacional, os insumos aumentaram o valor e alguns pecuaristas não conseguem até mesmo atuar e a conta não fecha. Eu quero trazer no final do programa, e só lembrando que este tema já foi pauta aqui no Norte Agropecuário, vários produtores já falaram,
sobre essa situação da crise nacional do leite, mas é uma participação oportuna que eu trago agora diretamente de Araguaína, no norte do estado do Tocantins, do pecuarista, o Júnior Marzola, ex-secretário da Agricultura do estado do Tocantins, ele que tem uma experiência enorme, é produtor de leite, e ele gentilmente nos atendeu, fizemos esse pedido a ele para que ele pudesse falar sobre políticas agrícolas e também modelos de produção. Ele vai dar aqui agora a sua entrevista, vai falar sobre o assunto, e eu peço que vocês, produtores de leite, prestem muita atenção, pois o Júnior Marzola, ele tem um conhecimento de causa, ele produz leite, mas também na área da gestão, e também conhece vários sistemas produtivos aí de outros estados brasileiros. E ele fala com muita propriedade, a partir de agora, no Norte Agropecuário, no rádio, sobre produção de leite. Eu gostaria, senhor Júnior, desde já agradecendo a sua participação aqui no nosso programa, um bom dia, um excelente domingo, que o senhor falasse sobre como o senhor tem visto, acompanhado essa crise do leite, a situação dos pecuaristas, e falar um pouco aí também de como modificar essa situação aí a partir da própria propriedade rural. Muito obrigado mais uma vez por sua participação, um bom dia. Cristiano, bom dia. Primeiramente, quero comentar a todos os seus ouvintes, seu público, parabenizar pelo seu trabalho, e responder essa questão sua da crise do leite. Eu sou produtor de leite e sou produtor de genética. E vejo, além de eu ter essa minha militância na representatividade rural e ter viajado o Brasil inteiro, tive a oportunidade de conhecer vários modelos produtivos. Modelos produtivos na região muito fria, que é no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, na região de Minas, que é um dos maiores produtores de leite do Brasil, em Goiás, no Mato Grosso, em São Paulo, no Nordeste e aqui na região Norte. E é muito importante a gente avaliar que nós temos duas pontas. Uma ponta são as políticas agrícolas. As políticas agrícolas, por se tratar de um produto de necessidade básica, que é o leite, todos os governos observam a produção com a demanda com a procura. Isso é um ponto de equilíbrio. Existem muitos países que vendem produtos em pó ou produtos industrializados que são colocados aqui na educação, na rede estadual, municipal ou federal de educação, que chegam em custos muito abaixo e que têm políticas agrícolas que atrapalham o nosso setor produtivo. Por outro lado, temos nós, produtores rurais, que cada um de nós temos uma realidade diferente. O produtor rural do sul do país, do centro-oeste, onde regiões onde se não tem jeito de criar a vaca a pasto, ou a grande maioria não cria pasto, tem uma dependência muito grande do custo dos farelados, da comida para nutrir o gado dele. Essa é uma produção cara, porque ele fica engessado. Então, você vai conversar com um produtor de leite, por exemplo, de Minas, lá de Araxá, ele fala que o maior problema que ele tem é a hotelaria. O que é hotelaria? É a comida, é o piso que tem que botar palha ou areia, tem que ser reciclado para essa vaca leiteira continuamente. E isso tem um custo altíssimo, e não tem jeito. Se a vaca produzir ou não produzir, se o preço estiver R$5, R$2 ou R$1, a vaca vai comer e vai ter essa despesa do mesmo jeito. Então, é uma cadeia produtiva que ela é a mais importante da pecuária. Você pega o pequeno produtor rural, ele sobrevive do leite. Ele vive, paga a energia da casa dele, o remédio, a despesa do gado, o sal mineral, é do leite. O que sobra é o bezerro que ele tem lá. Então, é diferente da nossa realidade. E nós aqui no estado temos várias formas de produção. Uma delas é essa de aproveitamento, que é o produtor rural que tem lá, ou seja, o pequeno que tem lá, o italqueiro, que tem 50 cabeças de gado e tira 30 litros de leite por dia. Ele dá a sobrevivência dele e ele vende o leite ao preço que tiver, porque ele não tem custo nenhum. A vaca deu, ele vendeu o leite. Ele não tem custo nenhum, ele não dá ração, ele não dá nada, não tem um pasto melhorado, ele aproveita o leite que dá lá. Depois nós temos o produtor rural que importou um modelo que, para mim, no nosso estado é antieconômico.
É o modelo que ele trata no coxo. É o modelo que ele compra farelado e que vende o mesmo preço do outro que tem o leite de aproveitamento. Então, você imagina, nós não temos farelo de soja, não temos farelo de trigo, não temos cevada, não temos milho, não temos sorgo a custo barato. É tudo caro para nós. E o produtor vende no mesmo preço do outro que vende, que produz a pasto. Então, é um conflito muito grande. No meu entendimento, por exemplo, eu produzo leite com pastagens irrigadas. E eu acredito que no estado do Tocantins, a melhor forma de produzir é com pastagens irrigadas. É o custo mais barato que existe. Você faz um hectare de irrigação por R$15 mil com tudo, desde a adubação, a implantação do sistema da malha de irrigação, até as cercas elétricas. R$15 mil você faz por hectare. E dentro desse hectare, você pode colocar até 20 cabeças de gado. Então, é um modelo econômico e um modelo que dá receita ao produtor rural na nossa região. Em outros lugares do país, não pode ser aplicada a irrigação. Mas a nossa região, eu acredito, que é o mais adequado. Então, para concluir, deixar à disposição, se você precisar de mais alguma informação, estou à sua disposição. Seus ouvintes, seu povo, fica com Deus. Opa, senhor Júnior Marzola, muito obrigado pela sua participação, diretamente de Araguaína, no norte do estado do Tocantins, produtor rural, conhece do tema, é produtor de leite, pecuarista, também conhece de gestão, de políticas públicas, ele foi secretário da Agricultura aqui do estado, foi deputado federal também, então é uma pessoa que fala com muita propriedade. Nós agradecemos e muito a sua participação, senhor Júnior Marzola, pelas suas orientações, pelos exemplos e principalmente esse detalhamento aí de situações e de modelos de produção. É um tema recorrente aqui do Norte Agropecuário no rádio e também do www.norteagropecuario.com.br e nós vamos continuar com esse assunto, sim, nós teremos muito mais aí a sua participação, vamos abusar da sua boa vontade, de todo o seu conhecimento para orientar aqui os outros produtores, aqueles que nos acompanham pelas plataformas aí do Norte Agropecuário. Muito obrigado mesmo por sua participação, a disponibilidade de tempo em atender ao Norte Agropecuário no rádio, principalmente em poder falar um pouco da sua experiência aqui para os produtores que estão nos acompanhando neste momento. Muito obrigado mesmo, viu, Sr. Júlio? E durante a semana nós voltaremos a este tema, porque hoje, dia 28 de março, já passou, né? A crise nacional do leite é tema aqui do Norte Agropecuário já há mais de um mês. Um mês, para vocês terem uma ideia. E nós colocamos aqui a participação já há um mês, exatamente há um mês, nós colocamos a participação aqui do governador do estado, Tocantins, de gestores aí da Secretaria da Agricultura, que anunciaram uma linha de crédito de R$4 milhões para o socorro aos produtores de leite. Anunciaram há um mês. Eles anunciaram, deram aí até, inclusive, o percentual aí de juros de 4% ao ano, ou seja, um juro muito bom, muito abaixo aí, de níveis de outras instituições financeiras, abaixo até da inflação. Ou seja, uma maravilha. O único problema, a única situação que a gente tem que comentar hoje, no dia 28 de março, às 9 horas e 15 minutos, é que um mês depois desse anúncio, até agora, não saiu do papel. Na verdade, nem foi para o papel, porque não está, inclusive, publicado em lugar nenhum e não tem nenhum produtor rural que está sofrendo aí com essa crise nacional do leite, que obteve um mínimo real, um real apenas, deste auxílio, deste socorro na linha de crédito anunciada pelo governo do estado. Um mês de anúncio, de propagação, sobre as condições de pagamento, como seria feito este trabalho, mas não vou dizer que nem saiu do papel, nem para o papel foi. E nós continuamos aí durante a semana tratando desse assunto na Jovem FM, no www.norteagropecuario.com.br. E com esta informação, nós encerramos o programa de hoje. Apresentação, produção, Cristiano Machado, reportagens de Daniel Machado.
A direção do Norte Agropecuário no rádio é de Poliana Marques, direção artística de Almir Silva e direção comercial de Leonardo Ferreira. O Norte Agropecuário no rádio, ele tem um oferecimento de Sicredi, gente que coopera, cresce. Nas redes sociais, vocês acompanham todo o conteúdo do programa de hoje. No Twitter, @norteagroto. No Facebook, Norte Agropecuário. No Instagram, Norte Agroto. E no YouTube, Norte Agropecuário Tocantins. E no YouTube estão lá todas as edições, os arquivos com todas as edições do programa Norte Agropecuário aqui na Jovem FM. Um ótimo domingo a todos, uma excelente semana e voltaremos no próximo domingo às 8 da manhã ao vivo aqui na Jovem FM. Muito obrigado, uma semana abençoada a todos e um ótimo domingo. Você ouviu o programa Norte Agropecuário, produtor no rumo certo. Um galo cantando em pleno alvorecer, acendo no fogão braseiro pra coar café, ver um dia nascer. Arrei o meu cavalo baio, ponho um imbornal, uma rapadura, e pra comer com charqueado também levo litro de uma pinga pura. Todo campo sob o meu comando, a sombra de uma quaresmeira, para as 11 horas saco minha navalha, trapita meu cigarro, pico